Salve, salve galera, pra quem não me conhece, César Rodrigues 23, começando mais um vídeo aí pro canal. E hoje, mano, a gente vai mostrar o som do meu amigo Elan aí. E daqui a pouco ele tá chegando aí com nós aí. E quem não é inscrito, deixa o like aí que esse vídeo vai dar bom, hein. Bora pro vídeo, vamos esperar o nosso amigo Elan chegar aí, que a gente tá esperando ele na rua aqui, beleza? Falou! E aí vai nosso amigo Elan, galera, ó. Seu Celta. Bora lá filmar essa sonzeira aí. E quem gostar do vídeo, deixa o like aí, galera. Tá ligado? Deixa o likezão no vídeo. Lá nós vamos ir no Celtinha abaixo, olha só. Como é bonito de ver. E quem gosta de som automotivo aí, galera, deixa o like aí no vídeo. E esse vídeo aí é pra quem gosta de som forte. E o Celta ali tá com uma estrutura bagual, pessoal. Bagual mesmo. Estamos indo pra fora aqui no interior aqui, galera. Porque na cidade não tem como escutar som alto, né? Então tem que ser só pra fora assim, ó. Bem pra fora. Que ninguém quase vai. Pra poder mostrar o som pra vocês aí. Beleza, galera? Fica com o videoclipe aí, nós subindo aí o cerro aqui pra mostrar o som pra vocês aí. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change. No lugar aqui, ó, vocês podem ver, tá bem pra fora aí, ó. E aqui tá o nosso amigo Elan, dono do carro aí. Tranquilo, galera. Obrigado pela oportunidade de estar gravando, Elan. Temos aí. Tá? Quando tiver. Galera, eu vou deixar o link do canal dele aí na descrição. Quem quiser conhecer o canal dele vai estar na descrição do vídeo aí, tá beleza? Então bora aí. Dá uma força pro Piá e pro Piá é guerreiro também, hein, tá? Se inscreva no canal do meu amigo César aí. E é isso aí. Bora mostrar o somzão dele, galera. Então, galera, bora mostrar o som dela aí. Pra quem gosta de som automotivo, deixa o likezão. Não esquece de se inscrever no canal, tanto no meu no do Elan lá, que vai aparecer no link da descrição aí. E vou mostrar o som dele pra vocês agora. Equipamentos, qualidade acima de tudo.
E aí galera, pra quem não conhece, dois mentor de 5K, tocando aí 4 mentor, quer dizer, desculpa o erro aí. Aqui, 305? 405 trio, né? Olha essa galera. Do Brasil ao Japão. Twitter, né? Twitter. E aqui que tá o coração do som. Olha o coração do bicho. E tá o coração da galera, do som, galera, ó. PX1, PX1 Pro Limiter. som digital 12K. São dígito 12K lá, pra quem não tá vendo essa grandona aí, pessoal. Olha, ó. 12K bichona. Uma usina 240 amperes. Aí que tá. E SD. E a SD 800. Aqui são 5 baterias 100 ampere, né? Isso. 5 baterias 100 ampere. O som do cara é monstro, meu. Tá louco? Já estamos aí nessa lida aí, já tem em torno de 4 anos. 4 anos nela. 4 anos, né? E o claro som... que não com esse projeto aí, desculpa te interromper, César. Não com esse projeto aí, né? Esse aí já é o meu terceiro projeto. E aí faz 4 anos que o Celtinha nas minhas mãos tá na sofrência aí, carregando um pezinho, né? É um peso, mas pra quem gosta, galera, quem gosta é o estilo. Desde criança, né? É uma paixão, eu te dizer agora, é uma paixão desde criança que teve isso aí, né? O cara vai, cada vez que vai indo, vai montando um som pequenininho até chegar no grandão. Exatamente. E é isso aí, galera, isso aí é o Elan, pra quem não conhece, vou deixar o link de novo, repetindo pra vocês. Se inscrevam lá. O canal dele aí no link aí, tá beleza? E agora é bom ficar com aquele videoclipezão maroto do som do Elan. Isso aí, galera. E falou. Valeu. 3, 2, 1, foi. feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose than lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. E aí galera, lembrando a todos aí, eu vou deixar o Instagram do Elan aí no link da nós lá. descrição. Quem quiser seguir ele, dá uma força pra ele também. Tamo na luta aí. E falou, galerinha! Um abraço a todos
e obrigado por assistir. Falou! Isso aí. Na ponto 30 do papo.